Denis, mas eu só quero aprender a tocar, e aí ficar estudando esse universo da música tão grande que você fala, me dá um pouco de canseira, me dá um pouco de preguiça, né? Algumas pessoas também falam, dá um pouco de preguiça, porque é uma dimensão enorme, a música é um universo, ela é mesmo, e é riquíssima. O que você tem que pensar não é nessa dimensão do universo, não é por aí que tem que ser. O que você tem que pensar é que para que de fato você consiga fazer isso que você quer, que é tocar e tocar cada vez melhor, é inevitável você estudar e entender da linguagem musical, porque senão você vai conseguir tocar mais ou menos. Isso é fato, eu estou sendo sincera e verdadeira. Você vai ficar na superfície, no raso. Para a gente tocar legal, a gente tem que entender de música. Então, uma hora ou outra, você vai ter que ir a fundo. Você tem que ir a fundo, se entregar. Isso vai de fato fazer diferença no seu rendimento, no seu aproveitamento, no seu despertar musical. Isso vai de fato fazer diferença. Ah, Dani, mas o meu professor, ele não ensina teoria e harmonia, ele não ensina essas outras questões que me fazem entender da linguagem musical, que me faz ir a fundo. Isso também é recorrente, isso também é comum. Por quê? Às vezes o nosso professor, o próprio sistema da onde nós estamos inseridos, da escola que a gente está, do projeto que a gente faz a aula, onde a gente tem aula, o próprio sistema às vezes não nos permite ter acesso a uma estrutura de liberdade do professor para dar essas aulas. Às vezes o professor tem que cumprir uma jornada de trabalho que ele tem que ficar ali dando conteúdos de técnica para você instrumental. Ele nem pode abrir tanto. Ele está amarrado pelo próprio sistema. Às vezes também o professor não tem o preparo para trazer esse aprendizado para você. Então, na verdade, a partir do momento que você identificou uma realidade assim, não adianta também ficar só reclamando. Nem sempre o profissional está preparado, nem sempre ele tem as condições que permite que ele faz isso. Então você tem que buscar outras vias, que você não pode ficar estacionado, esperando. Você tem que correr atrás, tem que fazer acontecer. Se você já está aqui me ouvindo e sabe que isso é necessário, corre atrás. Existem muitos outros canais, existem muitos outros professores, existem muitas outras formas, existem muitos livros, muitos métodos, você tem que correr atrás para adquirir esse conteúdo que vai de fato trazer diferença na tua vivência, no teu entendimento musical. Para resumir, para fechar assim todo esse nosso falatório, você tem que focar nas condições que são realmente divisores de água e que estão no seu controle. Não fica focando no que está fora do teu controle, foca no que está no teu controle. Por exemplo, vontade de aprender. Isso está no teu controle, está sobre o teu controle. Bons modelos. Você vai escolher os professores que você vai seguir, que você vai assistir, que você vai aprender, que você vai fazer aula. Você vai ter esse critério de análise da metodologia, a gente percebe. Outra coisa, disciplina, persistência, garra, isso está no nosso controle. Isso depende da gente, isso a gente controla. O quanto a gente quer ou não, depende da nossa vontade de aprender. Outra coisa, crença na minha real capacidade, não se limitar. Fazer do meu limão uma limonada e correr atrás, isso está sob o meu controle. E, que mais? Não ficar colocando ali, depositando a minha condição de evolução no meu talento, no quanto eu tenho ouvido, ou quanto eu tenho ritmo já para isso ou não. Tá no meu controle eu adquirir um instrumento básico e fazer e construir a minha evolução. Isso tá no meu controle. Então segue firme, porque o que vai de fato determinar o quão você vai chegar lá longe na música, sabe? Não é essas condições externas, é o que você faz, é como você estuda, é como você ensina o seu corpo ali, as estratégias de estudo que você vai ter no seu dia a dia. É isso que de fato vai despertar e vai dar um caminho divisor de água. Para cá você aprende, para cá você estaciona. É isso que de fato revela o teu talento. Porque o talento musical, galera, não é sobre o quanto nós temos facilidade na música. Na verdade, o talento musical, ele diz respeito ao quanto nós temos dificuldade e persistimos. Como que nós superamos? Como que nós lidamos com isso? Porque essa é a realidade. Quem não tem que ficar se esforçando e estudando? Eu não conheço. Se você conhece alguém que não teve que estudar para de fato aprender e se destravar na música, eu não conheço. Você pode dizer nos comentários, porque eu vou ficar feliz de conhecer. E aí vai ser o momento que a gente vai começar a conversar sobre um contraponto sobre essa questão do talento, porque eu não conheço.
para a gente aprender música de verdade e não demorar anos para isso, nós precisamos otimizar as condições que estão sob o nosso controle. É disso que a gente tem controle e é disso que, de fato, traz resultados em bem menos tempo do que a grande maioria fica ali levando para aprender música. Não precisa disso. Não é algo milagroso, mas também não é algo de anos e anos, como se fosse uma coisa missionária, né? Que demora anos para a gente plantar ali essa semente, essa árvore vai demorar anos para florir. Não se trata disso. E veja, cuidado para você não abrir agora, despertar em você essa questão de como assim, Dani? A virtuosidade demora anos. Calma, cuidado, tá? Eu tô falando para você aprender música. Não vamos entrar nesse viés de começar a trazer a questão da virtuosidade, que é um outro parâmetro. A virtuosidade já é a lapidação das habilidades musicais e aí sim você precisa de tempo. Eu sempre falo, nós não somos, não devemos acreditar na coisa milagrosa, porque não se trata disso, mas também a gente não deve colocar a música como algo que vai demorar ali. Uau, vamos começar daqui 10 anos eu tô tocando. Pera lá, esse discurso já mostra um ambiente musical bastante limitador, porque já coloca para você o quanto você talvez não seja capaz de chegar lá. Cuidado com esse tipo de discurso, tá bom?